Galera, no vídeo de hoje, eu e o pessoal aqui vamos passar dos limites, tá bom? Muito dos limites, por quê? Vocês estão vendo que a gente tá num ambiente diferente, vocês estão ouvindo um choro de cachorro, porque a gente tá aqui no meu apartamento, né? Não no meu, na verdade, da minha família. Da minha família, a gente tá aqui, chamei a galera pra participar de uma baita trollagem com o Rezendão. É, né? A trollagem mais épica e bem bolada do mundo. Essa é simplesmente absurda. Eu acho que ele vai ficar, tipo, perplexo. Não, cara, vai ser muito doido. O que, que a gente vai fazer? Primeiro de tudo, a gente vai lá, né? Vai todo mundo entrar no quarto, a gente vai dar uma mudada, né? Vamos tirar a roupa do chão, vamos... Como se tivesse passado 30 dias. Exato. Entendeu? O Pedro dormiu e acordou 30 dias depois, entrou em coma, e a gente vai fingir que ele entrou em coma. A gente vai falar, meu Deus, quando ele acordar, ele acordou! Ele acordou! Chamou o meu pai, meu Deus! Vai ser muito bom, vai ser muito bom. E a cereja do bolo, a cereja do bolo. Porque a gente vai trocar a data dos nossos celulares pra daqui um mês, entendeu? Pedir pra ver, a gente já tá aqui, ó. Vamos mudar agora. Pedir, não, como assim? Como assim? Eu já mostro o celular. Já vai mudar? Então muda aí. Muda aí, eu não faço a menor ideia como muda. Aí agora eu vou colocar 19 de junho. A gente tá em 19 de maio? Ó. Nossa. Já tá mudando, já tá mudando. Meu Deus, tá voando. Gente, depois é um sábado de sabadão, dia 19. Demais. Imagina. Nossa, ele tá assistindo. Como você ter falado isso? Imagina, ele tá assistindo no sábado, no sábado, dia 19. Eu também tô aqui no timer, né? Meu Deus, o que é esse grupo? Não, olha aqui. As pessoas que a gente chamou pra fazer essa trollagem. Vai dar ruim, com certeza. Esses são os seus amigos, você agradece a Deus. Gente, mas enfim, vai ser isso. E também, obviamente, eu vou tirar o celular dele, né? Vou tirar ali, enfiar meu bolso, fingir que não tem mais celular, né? Passou um mês, cara, você ficou sem celular. E aí não tem como ele conferir a data, né? Só com a gente. E a trollagem vai ser isso. Deixa muito like aí, tá bom? Se inscreve no canal do Pedrão. E fica ligado, né? Ativa o sininho que sai vídeo meio-dia, 12h07. E segue todo mundo aqui nas nossas redes sociais. Tá bom? A gente pode se emocionar. Não, a gente pode fazer. É isso. Eu vou usar meus votos como ator, eu vou ficar estarrecido. Vou... Faz aquela sua cara. Aquela cara. Assim. Podia falar com ele, você tá preparado pra ser tio. Não. No final. Quando já tiver avacalhando tudo. Mas enfim, vamos lá entrar no quarto dele. Em silêncio, todo mundo tira o tênis. E aí a gente vai mudando o ambiente, mudando as coisas, pra ele ficar de cara. Bora. Gente, eu vou entrar agora lá no quarto e pegar o celular do Pedro. Choice.
assim, a gente tem que se manter positivo. Que porque... aqui no meio, por favor. Toma. Toda vez que eu vejo essa cena. Eu tô muito. Gente, sério. Eu queria que voltasse. Deus vai abençoar. Amor, calma. Tudo vai voltar como era antes. É, eu acho que a gente tem que ter muita fé. Ah, dá mal, vai todo mundo, gente. Calma, música, por favor. Deus, abençoe. Ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará. Meu Deus! Pedro! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus. Você entrou em coma faz um mês. Sim, faz um mês. Faz exatamente 30 dias que você entrou em coma. Nós estamos em junho, dia 19 de junho. Dia 19 de junho. Quem é meu celular? Amigo. Você não tem mais celular, presente. Por que você acha que seu celular tá com seus pais, não tá com você. Porque você ficou muito tempo. Quem é meu celular, velho? Não tem celular, não tem celular. Promete. Não tem celular, se você quiser pode usar o meu. Cadê o meu? Tá aqui, ó. Se você quiser usar o meu, pode fazer o meu. Pode usar o meu também. Pode ver, enfim. Pode. 19 de junho. 19 de milagre. Junho. Gente, é um milagre. Gente, é um milagre. A gente tava cantando. Ele acordou. Nossa, foi muito emocionante. Foi. Vocês estão me tirando. Não. Cara, quando eu lembro. Não levanta assim depressa. Tá louco, mano? Não, vocês estão me zoando, é sério. Não, não fala que é zoeira. Pelo amor de Deus, velho. Fala que é zoeira, velho. Não era. Não é zoeira. Não é zoeira. Não é zoeira. Você passou um mês, tem que chamar favor, sua mãe, cara, teu nossa, pai. Cara, quando eu vejo que ele acordou... Estão lá no hospital, resolvendo algumas coisas. Nossa, cara, quando eu vejo que você acordou... Gente, ele tá até fraco, olha aí, como ele tá fraco. Cara, você não sabe o tanto que foi ruim ficar sozinho naquela casa. Gente, pelo amor de Deus. Não levanta depressa. Você ficou um mês deitado. Não levanta depressa, Pedro. Não tem pra onde você ir, velho. Vocês estão me tirando. Não tem pra onde você ir. Não, ninguém tá te tirando. Ninguém tá te tirando. A casa já tá abandonada, Pedro. Essa roupa... Eu usei ontem. Essa roupa tá aí desde um mês. Nossa, ele é muito... Tá doido? Pedro, cuidado. Tá doido? Por favor, sai de perto de mim. Vocês fizeram o celular, vocês trocaram a data? Não. Vocês são horríveis. Pega o celular dos outros, se quiser ver, liga a televisão, liga o noticiário. Você não tá batendo muito bem. Liga o noticiário pra você ver o negócio. Liga o noticiário, cara. Noticiário, velho. Cara, liga, só pra você ver. Você não sabe o que aconteceu nesse mês, cara. Estados Unidos não tem mais presidente. É. Hã? Estados Unidos não tem mais presidente. Tá tudo bem. Biden, a vacina já. Pedro, mas tem uma notícia boa pra te dar. O quê? Você vai ser tio. Ah, tio Resende! A Ana tá grávida. Gente, eu já não caí mais. Ah.
Ok? Eu estou andando. A gente vem aqui rezar pro nosso amigo. Ele acha que a gente tá fazendo brincadeira. Ó, de boa. E, mano, se vocês tivessem tirado essa roupa aqui, eu provavelmente iria acreditar. Agora, se vocês não tiraram... Ah, Pedro, para com isso, que a gente só quer o seu bem, cara. A gente tá aqui, a gente vem... A sua mãe faz um mês que a gente vem todos os dias aqui rezar. A gente não mexer nas roupas que tava aqui, porque ela não queria que você acordasse, você assustasse, que tava tudo diferente. Então, do dia que você entrou em coma e não acordou mais, a gente passou um mês aqui, passou um mês todos os dias rezar pra você e você trata a nossa amizade com desdém. Para, vai. Por isso que tá sua roupa ali, sua mãe não deixou a gente mudar nada de lugar, nada. Era aqui no seu quarto, do jeitinho que deixou. Parei, não levantei mais. Cadê? Onde? O que aconteceu? Minha cunhada tá de volta! Sai. É verdade, Pedro. Pedro, eu tenho uma notícia ruim pra te dar. Sai. Enquanto você ficou fora... Para! Enquanto você ficou fora, fui eu que tomei conta do seu canal do YouTube, eu que fiquei postando vídeo todos os dias. Você foi um falso! Só que eu não consegui postar 3 vídeos por dia, eu só postei um por dia. Ele faliu o canal. O faturamento caiu, as visualizações também. Mas pelo menos não parou de ser postado. Você quer ver o maior motivo pelo qual dá pra acreditar que você ficou muito tempo dormindo? Ah. Olha pro espelho, meu cabelo tá todo oleoso. E grande, cresceu, seu cabelo cresceu. Você tá todo oleoso. Fedorento. Pedro, eu acho, seu safado! Calma, vai quebrar tudo aqui. Quebrou. Montinho! Pedro, você só dormiu 8 horas! Você só dormiu de ontem pra hoje, Pedrinho! Mas eu dormi de novo! Bora levantar e ainda assim! Eu vou te falar uma coisa, nossa, cama confortável. Não, eu passo um mês aqui suave. Ah, isso aqui é tipo cama japonesa? Eu passo um mês aqui suave, de boa. Ó, velho, caraca, mas eu tomei um susto na hora que eu vi vocês. Que você achou quando você viu todo mundo rezando em volta? Velho, falei, que tá acontecendo, mano? Você acordou quando a gente começou a cantar, não foi? E aí? Parecia que vocês estavam entrando no meu sonho. Ai, o meu choro foi em vão, então. Você achou que fosse o quê? É, amiga, você chorou. Meu choro foi em vão. Hã? Meu choro foi em vão, então. Você chorou? Chorou. Eu nem vi que você chorou. Eu chorei de lá. Ah, você não tinha visto aqui, ó. Caraca, velho. Tava bem escondida. Mas, cara, de qualquer forma... Nossa, isso tá gravando faz tempo, hein? A gente... Mas, de qualquer forma, eu não... Na verdade, eu não tive muita reação. Aí, a hora que eu vi vocês falando que... A hora que eu vi o seu celular, eu fiquei chocado. Você falou, mas será que a gente tá mesmo em junho? Por um momento, você pensou que pudesse ser verdade. É, a hora que eu vi o celular, eu falei, nossa... Tá todo mundo com o celular assim, agora pra caso você... Não, caso você pedisse de alguém, a gente já tava tudo programado já. Nossa, vai pra tá tudo 19 de junho, ela 19 Caraca. De junho. Olha só! A notificação dela! Conversa séria. E se porventura realmente você tivesse ficado um mês em coma? O que você perguntaria? Tipo, a primeira coisa que você perguntaria, gente, e meus pais? Ou o meu canal? O que aconteceu com o meu canal? Não, eu ia achar que é. Primeiro que eu ia acordar e achar que era zoeira. Aham. Uhum. Pessoa... Você ia falar, isso aí tá me trolando. Pessoal tá me trolando. Mas aí eu ia perguntar o que tava acontecendo. Você ia perguntar, tipo assim, olha. Eu acho que é igual o que ele fez aqui, né? Tipo assim, ele achou que era zoeira, que ele viu a data. Se eu tô no meu quarto, eu ia ficar zoeira. Deus que me livre se isso acontecer, mas se um dia isso acontecer, como é que você quer em relação ao seu canal? Como é que você pretende continuar postando o seu canal? Ué, eu não tenho como, né? Querido. Só se eu fizer que ele quer que você fale que ele mande a senha. Se você quiser, eu posso cuidar dele pra você. Ah, tá, claro que não. Pedro, sabe duas coisas que faltou que a gente queria trazer, mas não deu, que ia ser muito legal. Um padre e uma enfermeira. Nossa.
um negócio de soro, sabe? Entendeu? Aí, não, ia ser aí muito você legal. Ia você falar, não, realmente. E a é gente verdade. Também ia trazer sua mãe. É, nossa, só que ela não pode ser. Não, ia ficar chocada. Ia... Mas você sabe que dia é hoje? Hoje é dia 18. 19 de julho. Que dia da semana que é hoje? Hoje é quarta? Não. Hoje é sábado, 19 de julho. Hoje é quarta vez, eu me confundi. Quarta, 19 de maio. Tá, mas a última parte que eu falei é verdade, você vai sentir. Eita! É sério? Ela comprou um peixe, relaxa. É sério, um mano? É, você comprou um peixe. Só que não. Tá? Imagina. É que eu queria acreditar que imagina, vida, essa gente. Aqui é a trollagem da trollagem. É. Bom, mas enfim, galera. É isso aí, os caras trollaram. Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo, tá? Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o like. Like! E agora, se vocês me permitem, eu quero fazer minha barba. Tomar banho, pegar tomar meu não, banho. Faça um shampoo e condicionador, porque seu cabelo tá difícil, viu? Meu cabelo tá. Nossa! Agora, deixa eu falar, agora ele tá olhando com suor, tá? Só pra você saber. Porque a mão tá suada. Deixa eu perguntar. Ô Pedro, deixa eu te perguntar. O seu ar-condicionado, você não bota ele... Cara, ele deixa no... É aquecedor. Ele deixa no automático. Não, tá péssimo isso aqui. Não, tá abafado, por isso que eu tô suando. Com tá abafado. Mas é óbvio, corta pra mim, não pra seres... Não, corta pros seus amigos também. É, pra parte dos seus amigos se divertirem. Bom, enfim. Um beijo pra vocês, galera. Valeu, falou e tchau! Nossa.